Pessoal, a gente vai fazer um bolo bem especial. Vocês vão comer? Vamos. Então, a gente vai fazer um bolozinho, um bolinho especial, né, Laura? especial. Aí, para de gravar agora. Banana. Aí, fala pro pessoal os ingredientes. A gente vai colocar Ovo. primeiro fala pro pessoal o que a gente tá fazendo. A gente tá fazendo um bolo De micro-ondas. Bolo de caneca, né? Caneca. Mamãe vai pôr aqui. Você vai misturar lá. Põe lá. É o ovo. Pode pôr aí dentro. Peraí que eu vou cuidar aqui. Peraí. Pronto, pode pôr o ovo aí. Ovo. Pronto. Deixa aqui que eu não vou usar. E a gente vai colocar Todd, eu que vou 2 pôr. colheres de Todd. Nossa, deixa eu pôr sozinho. Nossa, põe no... Põe em cima do Todd. Põe em cima do ovo. Vira? Isso. Aí, a gente vai colocar uma colherinha de óleo, né? Vai, põe a colher. Aí, colherinha de óleo. E agora farinha, né? Primeiro vamos misturar um pouquinho. Vai ficar cheio de Todd. Devagar. Segura com uma mãozinha e mistura com a outra. Isso. Segura com uma mãozinha o potinho. Isso. Pode pôr a farinha. Super gostoso, pessoal. Super gostoso. E agora a gente vai colocar 2 colheres de farinha. Vai, põe aqui, a mamãe vai virar. Põe a colher. Uma. Agora mais uma. Põe a colher aqui. Põe a colher. Pode virar. Deu umas 3 colheres de farinha. Deixa a mamãe só te ajudar aqui agora, que a farinha voa, né? Isso. Deixa eu ir sozinha. Pera. Deixa eu ir sozinha. Calma, filha. Deixa eu ir sozinha. Não briga não. Aí, bem devagar. Muito nada. Gostoso. Fica lambendo a mão, não. Gostoso, Aí, eu vou bora. te ajudar, vai. Vou querer bananinha. Gostoso. Laura, tá com ovo cru aí, filha. Não pode comer, não. Tem que esperar pôr no micro-ondas. Mas tá gostoso. Aí, agora a gente vai misturar e pôr no micro-ondas por uns 4 minutos. E a gente já volta. A gente... Olha, mostra pro pessoal como é que ficou o bolo. Tá quente, né? O bolo tá quente. Toma cuidado. Agora a gente vai molhar ele com um copinho de Todd. Todd. Ficou Esperar todo... ele esfriar, né? gente... Aí Põe um copinho de Todd. não põe ali, né? Em cima. Isso. A gente espera assim. Dá pra dar uma furadinha nele assim, ó. O Todd descer. Então é isso, né, Lola? Então o Todd não desce. Vai descer, calma. Bem. Agora, fala pro pessoal, vocês querem provar? Você quer provar? Fala assim, então é isso, pessoal. Agora é só deixar esfriar e comer. E comer. Agora é só provar. Então vai, Provei. prova. Vai, filmar você provando, vai. Vamos lá.